prato branco. Aí tá o mestre fazendo um ótimo trabalho. Ali na frente tá o Rodrigo. Aí, vamos caçar o pau, ó. O pau por outro lado. Bem fixada. O telhado aqui que nós estamos fazendo aqui, ó. Tá quase pronto essa parte, ainda tem a outra. Pedacinhos. E assim ficamos. Tá todo mundo trabalhando aí. Lá. Vamos lá. Seguindo.